aí, minha gente, como é que está, minha gente? Tá chegando o São Pedro, já passou o São João, agora tá chegando o São Pedro. Gente, eu vou entrar numa matança. Vou ver se eu encontro aqui uns pau bom para cortar, para trazer para fazer a fogueira de São Pedro. E a chuva tá chegando. Olha, vou mostrar para vocês aí, minha galera. Olha como é que tá linda ali, ó. Vindo chuva, ó. Aquela garoinha, de vez em quando tá garoinha, gente. Olha como é que está lindo aqui o nosso Nordeste. Olha o sol, ó. O sol tá brilhando, mas de vez em quando, olha como é que o céu tá, ó. Chuva. Hoje já garoou bem, sabe? É sol e ao mesmo tempo a garoa. Exclusivo, minha gatinha tá aqui com guarda-chuva, ó. É, sol com chuva faz arco-íris. Olha, gente, como é que está aí, ó. O nascente aí, ó, como é que está, ó. E aquela garoa linda, maravilhosa. E o sol lindo, maravilhoso. Tá vendo? Tudo que Deus faz é maravilhoso, minha gente. Vamos que vamos, minha gente, que o vídeo vai seguir para vocês. Olha, gente, como é linda a natureza. Já entrei aqui no matagal. Olha como é lindo aqui, ó. Olha. Eu achei lindo. Tá garoando, viu, minha gente? Olha como é lindo aqui. Olha esse pezão aqui de mandacaru. Olha como é lindo aqui, ó. Como é linda a natureza. Estou mostrando aqui para vocês. Como é linda aqui a matança, ó. Lindo demais. Olha aquele outro pé. Olha a borboleta linda aqui, ó. Olha, minha gente, como ela é linda a borboleta. Voando. Gente, show de bola, né? Como é lindo, ó. É lindo demais. Olha. Outro pezão grande ali de mandacaru. Bem, minha gente, eu achei uns pau bem bom ali. Vou levar pra fogueira. Certo? Mostrar pra vocês. E vou cortar outros pau também. Eu trouxe o velho hoje. O velho tá me ajudando, viu, minha gente? O velho tá me ajudando, ó. Olha, gente, os pauzão que a gente achou. Ó, o velho tá me ajudando, né? Já que ele não pode entrar dentro do pelo. Aí o que que acontece? A gente achamos esses pau aqui, né? A gente leva. Mas aqui é legal que a gente encontra outros que corta, né? Aqui dentro da matança, como eu mostrei pra vocês. E esse daqui a gente leva, ó. Já tá seco. Aqui eu tô na roça do meu cunhado, ó. Aí fica legal. Aqui é tudo em família. Olha aí, minha gente. Olha o velhinho levando o feixinho de lenha, ó. Tem que levar, gente, para fazer a fogueira de São Pedro. Vem, tem que ajudar a mulher. Não pode entrar na matança por causa do pelo, mas aqui acolá a gente vai achando um pauzinho. Olha o jeito como ele vai andando, ó. Eita, não sei não. Tá bom. Tem que ajudar esse velhinho a levar, gente. Eita, esse pauzão aqui, gente, tem que levar, ó. Eu vou arrastando aí. Pra ficar mais fácil pra gente levar pra casa. Vai ter que colocar no carro, porque eu trouxe o carrinho de mão, mas não vai dar certo levar o carrinho de mão. Eles são imensos, ó, de grande aqui, ó. Pra ficar uma fogueira bem maravilhosa. Vamos que vamos, minha gente! Olha, gente, a gente temos que ajudar o marido, certo? Pra fazer a fogueira. Já que meu marido não pode entrar no pelo, então a gente tem que vir no matagal, ajudar uns aos outros. Não vai dar para me levar no carrinho de mão, não, porque eles são imensos. Então aqui eu vou levar para a estrada para depois levar no carro. Vamos que vamos, minha gente. Olha, pessoal, nem precisou cortar. Achamos pau seco aí, ó. Já dá uma boa fogueira, né, do São Pedro. Isso é uma foice, mas nem precisou. O velho me ajudou, né? Esse pau vai pesado. Olha a cara dele sofrida, cheio de carvão. Tem que dar mais um trato nesse velho. Olha, ele vai piscar mais. Ele vai piscar mais. Aí a gente vai encerrar esse vídeo por aqui. Encerrar esse vídeo por aqui, minha gente, porque senão o vídeo vai ficar longo. E agora eu vou mostrar para vocês quando a fogueira estiver pronta, queimando. Viva São Pedro, minha gente. Viva São Pedro.
São João passou e agora chegou, tá chegando São Pedro. Então, a gente vai ficar uma fogueira maravilhosa, com certeza, gente. Vamos que vamos, minha gente. Carla Cristina, dona de casa. Quero pedir que vocês sempre se inscrevam no meu canal aí, Carla Cristina, dona de casa. Deixe sempre aquele joinha para fortalecer cada vez mais o canal de dona de casa. E muito obrigada. E viva São João. Não, viva São Pedro, que São João já passou. Que Deus continue nos abençoando. Firme e forte. Aquele abraço, galera.